Como prosperar em tempos difíceis? A pergunta é: quem vai guerrear em suas guerras? Qual foi o segredo de Ezequiel? Quais as estratégias de Deus para vencermos o mal? Ezequias, cobrando o ânimo, edificou todo o muro que estava demolido, levantando torres sobre ele, fez outro muro por fora, fortificou a Milo na cidade de Davi e fez armas e escudos em abundância, 2 Crônicas 32, 1, 2, 3, 5. Depois destas coisas e destes atos de fidelidade, veio Senaqueribe, rei da Assíria e entrando em Judá, acampou-se contra as cidades fortes, a fim de apoderar-se delas. Quando Ezequias viu que Senaqueribe tinha vindo com o propósito de guerrear contra Jerusalém, teve conselho com os seus príncipes e os seus poderosos, para que se tapassem as fontes das águas que havia fora da cidade, e eles o ajudaram. Há momentos em nossas vidas que tudo parece calmo, as coisas fluem com certa naturalidade. Estamos bem com Deus e com nosso compromisso com o seu reino. Somos fiéis nos dízimos, não deixamos de ir à casa do Senhor. Até que vemos-nos cercados por problemas e tribulações inesperadas que nos deixam paralisados, sem saber como reagirmos, justamente por estarmos tão confiantes que não nos damos conta que o nosso adversário não dorme. Se voltarmos ao capítulo 31 de 2 Crônicas, veremos as atitudes do rei Ezequias para com Deus e toda a sua fidelidade. E assim fez Ezequias em todo o Judá, e fez o que era bom, reto e verdadeiro perante o Senhor, seu Deus. E em toda obra que começou no serviço da casa de Deus, e na lei, e nos mandamentos, para buscar o seu Deus, com todo o seu coração o fez e prosperou, 2 Crônicas 31, 20, 21. Se um crente não enfrenta problema, sempre está tudo bem, tudo flui, é amado por todos, então é aí que está havendo problema. Esse crente não estaria representando ameaça alguma para o reino de Satanás. Ao contrário, um crente que está sempre atento às investidas do mal, que combate o pecado, procura praticar a palavra de Deus, e não ser apenas ouvinte estático, poderá vir a ser um alvo para as investidas do adversário, já que ele está invadindo seu território. Quando nos deparamos com as tribulações, podemos tomar duas atitudes. Um, chorar amargamente e olharmos para nossas quase inexistentes possibilidades. 2. Nos fortalecermos em Deus e usarmos suas armas e estratégias. Quando Ezequias percebeu que Senaqueribe estava avançando com suas tropas, foi reunir-se com o conselho de príncipes para traçar um plano estratégico, a fim de barrar a invasão do inimigo. Decidiram, então, cortar algo que o inimigo pudesse usar para se fortificar, taparam as fontes das águas. Dessa forma, o inimigo seria enfraquecido. Da mesma forma, em nossas lutas, precisamos estar atentos a fim de identificar algo que esteja dando força ao nosso adversário, e cortarmos, ou seja, taparmos as brechas. Na guerra espiritual usamos armas espirituais que são invisíveis, mas poderosas. Porque suas armas da nossa milícia não são carnais físicas, mas, sim, poderosas em Deus, para a destruição das fortalezas, 2 Crônicas 10, 4. Deus nos deu armas poderosas para serem usadas nas guerras espirituais, e muitos de nós agimos como se estivéssemos entregues à própria sorte, quando não é verdade. Uma das armas que o Senhor nos dotou é o nome de Jesus. Pelo que também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que é sobre todo o nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos que estão nos céus, e na terra, e debaixo da terra. O Senhor Jesus disse, e estes sinais seguirão aos que crerem, em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes causará dano algum, imporão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Essa arma poderosa já seria suficiente, mas ele nos deu muito mais. E eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho, e não amaram a sua vida até a morte. Tanto o nome de Jesus, quanto o seu sangue, devem ser usados para enfrentarmos o mal. Eles já são garantia de vitória. Da mesma forma, precisamos conhecer sua palavra, suas promessas,
e as apresentá-las em oração, e assim, contar com os anjos do Senhor para agirem em nosso favor. Bendizei ao Senhor, anjos seus, magníficos em poder, que cumpris as suas ordens, obedecendo a voz da sua palavra. O povo de Deus tem de ser forte, destemido, pois, afinal, Jesus já venceu o diabo e destruiu todas as obras dele. Para isto o Filho de Deus se manifestou, para desfazer as obras do diabo. Contudo, infelizmente, não é o que se vê ante as investidas do inimigo. Para muita gente, a fé é maravilhosa, até surgirem os problemas. Com certeza o Senhor peleja pelo seu povo, mas há coisas que seus filhos precisam fazer para que a mão de Deus opere em seu favor. Muitas vezes o inimigo nos ataca por não estarmos atentos, ou termos deixado brechas espirituais abertas, possibilitando assim sua investida. Vemos, pelo texto citado de 2 Crônicas 32, 5, 6, que o rei Ezequias tomou algumas decisões que foram fundamentais para vencer seus inimigos. 1. Ele se fortificou. Além de Ezequias tomar decisões no campo físico, ele se fortaleceu em Deus. Ele sabia em quem depositava sua confiança. Assim como disse o salmista Davi acerca do Senhor dos Exércitos, com ele, a minha mão ficará firme, e o meu braço o fortalecerá. 2. Edificou todo o muro quebrado. Os muros têm a função de proteção contra os ataques externos. Muros rachados, com brechas, são acesso fácil para a entrada de toda a sorte de invasores. 3. Edificou as torres. A função das torres nas fortalezas são de vigilância. Ali as sentinelas montam guarda para identificar todo possível ataque do adversário. Jesus disse, vigiai e orai, para que não entreis em tentação. Na verdade o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Observe que a advertência é para que primeiramente vigiemos, tomemos conta do ambiente e de nós mesmos. Nada adianta ficarmos orando, e vivermos displicentemente, como se fôssemos imunes a todo tipo de ataque do mal. 4. Levantou outro muro para fora, além dos muros principais, Ezequias levantou outros muros em redor da cidade para que esta se tornasse intransponível. O Senhor Jeová fez a mesma promessa ao povo de Judá, se estes permanecessem fiéis e confiantes nele, naquele dia se entoará este cântico na terra de Judá, uma forte cidade temos, a quem Deus pôs a salvação por muros e antemuros. 5. Fez armas e escudos em abundância, equipou-se de poderio bélico para contra-atacar seus inimigos. Da mesma forma, devemos nos equipar da armadura de Deus. 6. Pôs oficiais de guerra sobre o povo, um exército sem comandantes capacitados não terá condições de vencer, nem o mais fraco adversário. Nem um soldado mais capacitado saberá tomar as melhores decisões sozinhas. Hoje o crente conta com a capacitação do Espírito Santo, ensinador de justiça que o instrui sobre as decisões que deverão ser tomadas para alcançarmos a vitória. Existem algumas atitudes que devemos tomar, no campo prático, para que tenhamos êxito sobre os problemas ou tribulações, não amolecer o nosso coração. Se alguém deixar o seu coração amolecer, sua força será insignificante. Se te mostrares frouxo no dia da angústia, a tua força será pequena. O inimigo adora a pessoa que concorda com os sentidos e confessa o que, aparentemente, é. Temos de confessar somente o que o nosso Deus diz ao nosso respeito. Se você não tem o que dizer, não diga o que não deve. Não temer, quem deixa o medo entrar em sua vida treme. Ao tremer, a pessoa abre a porta para o adversário, o qual não entra para fazer uma visita, ou apenas para assustar, mas para matar, roubar e destruir. Não se aterrorizar, não é bom deixar o terror dominar o coração. Vindo o terror, ou qualquer seta inflamada do diabo, a melhor maneira de se livrar do mal é vigiar para que ele não entre em seu coração. Se o mal persistir, ore. Na verdade, nada que pertence ao diabo deve ser permitido em nossa vida. Quem deixa um desejo errado, uma paixão, um pensamento mal se alojar em seu interior, coloca-se nas mãos do diabo para cair em tentação e ter sua vida destruída por ele.
Após preparar-se para enfrentar os inimigos, Ezequias deu uma palavra de estímulo ao povo, incentivando-o a confiar no Senhor dos Exércitos. Esforçai-vos e tende bom ânimo, não temais, nem vos espanteis por causa do rei da Assíria, nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há um maior conosco do que com ele. Com ele está o braço de carne, mas conosco, o Senhor, nosso Deus, para nos ajudar e para guerrear nossas guerras. E o povo descansou nas palavras de Ezequias, rei de Judá, 2 Crônicas 32, 7, 8. Somente a certeza de que o próprio Senhor é quem guerreia nossas guerras já seria o bastante para nós. Ele nos capacita, nos dá estratégias, nos equipa com as armas espirituais necessárias, mas também nos promete pelejar em nosso favor, Êxodo 14, 14. Precisamos nos colocar sempre na presença de Deus, vigiarmos, orarmos, estarmos atentos para ouvir a voz do Espírito de Deus falando ao nosso espírito e nos fortalecermos na sua força. Assim, estaremos a um passo de conquistar a vitória. Equipados com as armas espirituais que o próprio Senhor nos colocou à disposição e, sabendo que Ele próprio guerreará nossas guerras, não precisamos temer as investidas do inimigo, pois ele já é um perdedor com o destino traçado. E o Deus de paz esmagará em breve a Satanás debaixo dos nossos pés, Romanos 16, 20. E assim fez Ezequias em toda a Judá, e fez o que era bom, e reto, e verdadeiro perante o Senhor, seu Deus. E em toda obra que começou no serviço da casa de Deus, e na lei, e nos mandamentos, para buscar o seu Deus, com todo o seu coração o fez e prosperou. 2 Crônicas 31.20 21. Ezequias foi um bom rei, um homem reto. Agradou ao Senhor e a consequência disso, Deus o fez prosperar. Tudo o que fazia, para onde ele saia ou ia, Deus abençoava a Ezequias. Qual era o segredo de Ezequias? Ezequias tinha um coração que amava. Honrava a Deus. Um coração apaixonado por Deus. Quando subiu ao trono, qual foi a primeira coisa que fez? O que faz um governante quando eleito e passa a ter o poder sobre uma cidade, estado ou nação e até mesmo sobre o destino das pessoas? O que o rei Ezequias fez? Ezequias assumiu um reino destruído. Seu pai Acaz foi um dos piores reis sobre Judá. Quando assumiu o trono, ele não construiu para si um palácio, digno de um rei, e à altura do seu posto e posição. Ele não construiu o palácio Alvorada ou a Casa Branca. Ele não disse, vamos primeiro cuidar da economia, gerar empregos, riquezas ou vamos fazer uma reforma política. Reinou 29 anos. O que ele fez no primeiro mês do seu primeiro ano de mandato? Ele reparou e pôs em ordem a casa do Senhor. 2 Crônicas 29.13. A base para que haja um crescimento sólido é estar bem com Deus. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar tarde, comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados o sono. Salmos 127.12. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor. Salmos 33.12. Este é o segredo da prosperidade. Quando você se preocupa com as coisas de Deus, que o reino de Deus está em primeiro lugar, Deus abre os céus para te abençoar. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Nós sabemos que Davi era um homem com muitos defeitos, cometeu grandes, graves erros em sua vida, a Bíblia não esconde isso, mas Davi era um homem apaixonado por Deus, um homem segundo o coração de Deus e Deus o fez prosperar. Não seja indiferente, morno para com Deus. Um coração que arde, ferve de amor para com o Senhor, Deus o faz prosperar. A quem Deus procura? A quem Deus se mostrará fiel? Porque, quanto ao Senhor, seus olhos passam por toda a terra, para mostrar-se forte para com aqueles cujo coração é perfeito para com ele. 2 Crônicas 16.9. O que Ezequias fez? Abriu as portas da casa do Senhor e as reparou.
As portas representam a entrada, o acesso. Não se constrói uma casa sem as portas. O povo de Israel não buscava mais a Deus. A casa do Senhor estava fechada. A casa do Senhor estava sendo desprezada. Além de fechada, suas portas estavam descuidadas, caídas, quebradas, apodrecidas. Esse é o objetivo do diabo, fechar as portas da casa do Senhor. O rei Ezequias não fez uma reforma econômica e nem política, mas uma reforma espiritual. 2 Crônicas 29.3-7. Foi uma reforma nacional que produziu um grande reavivamento espiritual. Nós somos o templo de Deus, morada do Espírito Santo. Tem que haver reparação, santificação, purificação, limpeza, uma conduta que agrada ao Senhor. Ezequias deu a ordem, tirai do santuário a imundície. 2 Crônicas 29.7b. A mudança deve começar pelos líderes. Levitas. Obreiros da igreja. Os sacrifícios para Deus são o espírito quebrantado, a um coração quebrantado e contrito não desprezarás, ó Deus. Salmos 51.17. Devemos honrar a Deus. Renovar a nossa aliança com Deus e isso deve ser feito de coração. Agora, me tem vindo ao coração que façamos um concerto, um pacto, com o Senhor, Deus de Israel, para que se desvie de nós o ardor na sua ira. 2 Crônicas 29.10. Bispo Pedro Alves. Igreja Assembleia de Deus Tabernáculo de Davi.